Fala aí, galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Poligno e vamos para mais um vídeo deste canal, seguindo aqui com o nosso projeto Sacerdote. Bom, vamos lá então. Essa semana teve alguns eventos legais. E o que eu me refiro como legal? Tem o evento de pau de sebo, que a bandeirinha está aqui, que eu já peguei. E tem uns outros eventos muito bons também. Porém, como eu estou na junção do S1, fico imaginando eu como está. Quer ver, ó. Nessa semana tem um evento muito bom que vai ter um boss nesse mapa novo aqui. E nessa localidade aqui, teremos chances de pegar várias cositas muito boas. Ok? Mas olha isso, meu irmão. Ó, eu vou tirar aqui, ó. Olha a quantidade de bolinha que tem no chão, meu irmão. Eu não vou pegar porra nenhuma. Isso sim. Então o que acontece? Eu vou seguir o meu plano, tá? Até porque tenho certeza que quando vocês forem seguir o de vocês, não vai estar dessa forma. Ok? Isso é tudo é lag? Deixa eu tirar daqui. Olha, não dá pra sair. Que doideira. Deixa eu dar teleporte. Se eu tiver teleporte aqui, né? Eu não tenho teleporte. E agora? Eu tô preso? Não tem teleporte pra vender? Mano, que triste. Caralho, como é que sai dessa porra? Ah, teleportador lá em cima. Nossa, fiquei até assustado agora. Nossa, o coração ficou batendo como? Ficarei preso lá para sempre. Para todo o sempre. Amém. Tá, e o que acontece? O estábulo. Deixa eu ver o negócio ali dentro. Ficou faltando uma montaria pra gente fazer Gen 3. E o que ficou, na verdade, faltando foi um trequinho desse aqui só. Eu tenho aqui vale de montaria superior. Deixa o baú de desconto veio de novo. Baú de desconto veio de novo, cuzão. Ô, cuzão. Olha o desconto. Cadê o item? Aquele aqui. Vamos comprá-lo. A gente não conseguiu pegar. Vamos clicar aqui. Pronto. Fizemos o Leviatone. E... Só que. Tem um. Peraí, peraí. Eu não tenho. É isso mesmo? Uma sacanagem, eu não tenho. Não tem ração de montaria, eu não peguei. Mais, né? Além do que eu já tinha pego. Sacanagem, mano. Eu vou ter que comprar, gastar 35k nessa porra. Mas fazer o quê? Bom, a gente precisa aqui da orbe de evolução 1 e 2, tá? E a gente não tem cash suficiente aqui com Summer Point. Tá rolando evento, seria só legal eu ir lá e pegar, tá? E eu vou fazer isso mesmo, porque eu tô pensando em trocar tudo de Consumer Point em cristal raro de encantamento. Então, antes disso. O maluco perguntando do Birubiru. Birubiru sou eu. Tá, vamos lá então. O que que acontece? Antes disso, eu preciso fazer algumas coisas. Como por exemplo, ó, lembra que eu tava pretendendo fazer os itens da do zodíaco e tal, e faltava só o coisa. E o cara teve uma boa ideia, realmente, casar o Birubiru com a sacerdote.
E o que acontece? Então eu precisava apenas botar agora mais 15, tá? Tá todo ele mais X, né? Ó, 1, então tem que comprar 15, 30. Aqui já tá. Preciso comprar 45. Então vamos lá. É meio chato, mas fazer o quê? 1. Cadê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos de 15 em 15, porque senão o tédio vai vir como? Batendo forte. Tá, deixa eu ver aqui onde tá. Aqui, então tá. Alto. Tira esses daqui. E vamos lá. Lembrando que eu ainda não abri o pacotinho de pau de sebo. Espada, pegamos 10kk, molecada. 10kk, ó, tá quase lá, quase lá. Estamos chegando, hein, molecada. Vai achando que nós tá de brinks, nós não tá de brinks, não. Aproveitar que aqui também tá. Tem 5 aqui. Aí, vamos abrir o pau de seu, porque no pau de seu pode vir 10. Vamos ver aqui. Pegamos insígnia e pedra do Rei Volcroy. Só que a insígnia a gente já tem, pedra do Rei Valcroy também. Loucura, loucura, loucura. Tá, feito isso, vamos agora pegar mais 15. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto. Próximo item. Esse aqui da defesa. Vou botar esse aqui primeiro então. Vamos lá. Encantar. Lá, mais esquisito, mais um. Olha, nossa defesa deu uma melhoradinha. Melhoradinha. Vamos lá. E cadê? Aqui, mais de novo. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto, não menos importante. Importantinho, importante. Vamos lá, agora botar é a última parte com mais 15. Pumba! Ih, bonitão. Vamos ver como a gente tá agora. Mais ou menos, mais ou menos. Bom, feito isso, agora vamos fazer outra coceta. Vamos usar isso aqui, que tem muita informação na minha tela. Muita informação pro meu gosto. Aqui, isso aqui que a gente precisa. Então, vamos comprar 5, né? Porque a gente já tem 5 ali. Comprar 5. Vamos pegar aqui a nossa botinha, que já é sobrenatural.
Vamos desequipar a nossa. Vamos síntese. Síntese. E essa aqui que é de sacerdote. Pronto. Tá bonito, né? Quem mandou terminar? Deixa eu ver aqui como tá o ContourPoint. 64.000. Eu preciso de 14, será que chega? Chega, rapaz, vai achando. Vai achando. Eita, não é só que tá não. Encantar, equipe. Botitas. Aqui. Tenta falar comigo no WhatsApp agora que eu não vou atender não. Pronto, dá aquela equipada. Ó, pegamos 9.7/9.7 KK de defesa física e mágica. Estamos bonitinhos, bonitinhos. Agora falta só o capacete. Que é aquela frustração que teve, né? Vocês viram aí no outro vídeo que eu caguei no pau. Literalmente, não, na verdade, metaforicamente, né? Vamos lá então, vamos botar isso pra cá. E aí a gente precisa fazer o quê? Cadê? Novidade. Aqui. Vou comprar de 3 em 3 pra não gastar muito cash. 3. Vai que sai de primeira. Vai que. Equipamento sobrenatural. Não foi de primeira. Eu tô aqui pra não gastar muito cash com isso. Aê, molecada, foi! E foi ele! Pronto, agora vai. Agora eu tiro isso aqui. Síntese. Um celestial. Esse aqui que é o Sacerdation. Pronto. Aqui. Bonita. Primeiro point. Dá pra comprar 15? Não dá. Então, já que não dá, paciência. Vamos ver aqui nosso. Fazer relíquia perfeita. Cara, agora não dá, eu tô gravando. Vou pegar esse pacote aqui. Dá organizada. Vamos aqui no gasto e ganho. Já estamos em 190 mil, então a gente tá. Tá, Mac. 3. 5. 10. 20. 30. 50. Caralho. 100. Pronto. Pegamos o Dermagui aqui. Dermanguaço. Agora a gente vai vir aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos Incantation, dar um alto aqui. Agora tá pensando em equipar o item, não tem como dar alto não. Alto. Vou tentar botar mais 5 aqui. Ah, mais 5. Mais 5. Aí, mais 5. Deixa eu dar um ordenar aqui. Isso aqui está ficando meio confuso. Bom, aqui, bonitão. Aqui, pá. Agora joga mais 15. E com isso a gente fecha o set bonitaço, meu irmão. Bonitaço. Pronto. Olha.
equipar. E estamos com 9.8/9.6 kk de defesa e vamos para 54 kk de HP. Mano, a gente tá bonito demais, mano. Você é louco. Deixa eu ver como que o personagem tá. Deixa eu tirar isso aqui. Vamos esperar carregar. Carregou. Olha. Se a nossa asa não tivesse bugado, estaria bonitinho agora. Bosta. Ele tem duas opções. Tem assim com esse bastãozinho. Ou com esse aqui. Eu acho esse aqui mais bonito. Fica brilhando, combina com as ombreiras. Fica como? Mac boladão. Bom, feito isso, vamos ver o que mais podemos fazer aqui. Bom, a gente tá atrás do Gen 3, né? Gen 3zinho, hein? Gen 3 aqui, ó. A gente não fez ainda. Mas aí a gente fica mediante, a gente fica preso a pegar a Orbe número 1 e a número 2. No caso, a Orbe de Evolução 1 e a Orbe de Evolução 2. Então a gente termina esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal. E no próximo vídeo a gente vem fazendo a Gen 3 pra gente ficar bonitão. Bom, gente, muito obrigado por assistirem, tá? É, lembrando que a gente chegando a 600 inscritos, tem sorteio de conta. O pessoal tá me vendo, Gabriel, como é que você vai fazer sorteio, não sei o quê? É surpresa, cuzão, é surpresa. Espere. Então, vai lá, se inscreve, pega o celular do vovô, da vovó, do tio, da titi, vai lá e se inscreve, dá essa moral pra nós. Dá essa moral pra nós, cuzão. Muito obrigado por me assistirem e valeu, partiu.